É que a gente tem um monte de problema também aqui em casa. Vamos olhar, essa casa é grande. Na verdade, possíveis focos, né? Vamos ver o que focos, mais a gente, né, acha por aqui, então. Não, eu quero te mostrar a bromélia. Ah. Porque a bromélia é uma planta que normalmente... É uma planta que acumula água, né? Que não, gente... e que todo mundo diz que pode ser uma grande culpada, né, de foco. A bromélia, né, é um pouco polêmica. O que acontece é que o Aedes aegypti, ele prefere os recipientes... O ambiente artificial, né? O que a gente deixa lá, plástico, qualquer coisa que acumule água, mas que seja mais artificial. A bromélia, ela já tem... Na própria bromélia desenvolvem outros insetos que vão acabar predando a larva do Aedes aegypti caso a fêmea vá colocar ovo ali. Não é que ela não coloque os ovos na bromélia, mas ela prefere outros criadores. Caso não tenha, ela vai acabar chegando na bromélia, mas as larvas não vão conseguir competir com larvas de outros insetos, até pequenos anfíbios que estejam ali. Entendi. Então, ela pode ser um criador, mas um criador de muito pouca importância frente às questões que a gente tem em casa. Porque ela guarda muita água, ela, né, guarda muita entre as água. Pétalas. É, exatamente. E por conta disso, ela atrai vários outros insetos. Entendi. Com o que o Aedes aegypti não consegue desenvolver bem. Ele é muito residencial, digamos assim. Agora, de qualquer maneira, também tem bromélia menor, que não está direto no solo, em vaso. É, esse é o problema, o vasinho das plantas. E aí não é só para bromélia, qualquer tipo de vasinho. Nesse aqui, vocês... Então, de parabéns, vocês colocaram aqui uma areiazinha. Aqui, ó, uma areia. De forma que... A gente tem uma hortazinha aqui, né? Que tem outros vasinhos lá. Eu queria pedir essa dica especial do vaso. Porque tá certo. Não é só com a bromélia. Essa aqui tá sequinha. E essa tá com água. E aí tem que essa tirar tá água? Essa tá com água. Se a bromélia é pequenininha, essa de vaso, você pode trocar água uma vez por semana. E tem que tirar água de vez em quando? É, você não precisa ficar muito neurótico com essa coisa de vou lá tirar água todo dia. Fez uma vez por semana é suficiente, porque porventura as larvinhas estiverem aí, vão embora. Então pronto. Pode devolver esse foco, aqui. Possível foco foi cuidado. E deixa eu trazer Obrigada, o Ademir aqui para nossa horta. Por favor, vem cá. Porque, como você disse, muita gente não tem um jardim em casa, mas tem, gosta de ter a sua planta, aquela coisa toda. Até dentro de casa. Se a gente tiver aqueles vasinhos de planta em que a gente coloca aquelas plantas decorativas, ornamentais, aquela jarrinha é importante de verter aquela água uma vez por semana. Não ficar parada. Bom, ficar parada não ela tem não jeito. Fica parada. Você não precisa deixar de ter o seu vasinho de planta ou a sua planta aquática que seja, mas tem que ter esse cuidado. A gente não escova os dentes todos os dias? Claro que é. É um hábito que a gente tem de saúde, para nossa saúde. Eu acho que é importante isso deve ser também, lembrar você que está chegando aqui agora com a gente está com a Ademir aqui, dando dicas de como na sua casa você pode evitar que o mosquito se reproduza, exatamente. E certo. É uma rotina muito simples, que se você fizer check-up... É simples. 10 minutos todo dia ali... Essa diz a campanha 10 minutos contra a dengue, não é um exagero. Se você, cada dia, você tomar 10 minutos do seu dia, para olhar, você tem diversos itens em casa, não precisa olhar todos no mesmo dia, todos, né? Mas você tem aquele seu vasinho que você gosta, que você cuida. Vai lá, troca uma vez por semana. A gente em tem 10 minutos, que a gente você gosta faz uma muito inspeção. Aqui, dá uma olhada aqui. Não precisa se desfazer dele. Não, de jeito nenhum, sobretudo no verão, onde se dá uma alegria na casa, um verde bacana. Eles têm aqui, a gente viu ali um que está correto, que está com aquela areinha lá. Mas esse aqui, isso é como a pessoa deixa... Isso daqui é um grande problema, Zeca, porque a gente vai molhando as plantas e vai esquecendo daqui, né? Que essa água vai acumulando aqui. Uhum. Né? E um pouquinho da água aqui é suficiente para as larvas se desenvolverem. Viu que elas são bem pequenininhas. Né? E rapidamente elas podem se tornar um grande problema. Qual é a solução para isso? Então, ideal, ó... Com a própria areia mesmo, coloca um pouquinho de areia aqui no vasinho, aqui no pratinho da planta, o suficiente, né? A gente não vai colocar aqui tudo, mas o suficiente para encher o pratinho aqui, para que não acumule água. Justamente, essa é a ideia. Para absorver essa água, justamente, né? Vamos fazer rapidinho aqui, só para... Quer uma ajuda? Deixa eu Por favor, obrigado, Patrícia. Rapidão aqui, porque a gente gosta de planta. Ademir tá dando uma aula pra gente aqui hoje, hein? Mas essa muito aula... Muito útil, por sinal. É, todo mundo pode fazer em casa, justamente, né? São dicas muito simples. O que a gente tem que ter em mente é que... É claro que os governos têm que prover de infraestrutura adequada para que a gente não precise acumular água. Em muitos locais do país, infelizmente, a gente precisa acumular água para o nosso próprio consumo. Uhum. Mas tem que manter de forma que não aumente o problema ainda, né? Todo a falta mundo... d'água já é um problema. Quer botar? Então vamos aumentar tá bom o problema. Assim, Ademir? Tá aqui bom, já tá bom o suficiente. Tá bom. Se é só para não deixar é só a água, não deixar parada a água ali. Acumular aqui. Exatamente. Que inevitavelmente, como você falou, você vai regar, a água vai escorrer, vai criar uma poçazinha ali. Começa aqui, né? Ó, essa aqui, na verdade, não tem areia, ó, ficou com água acumulada, certo? E essa aqui não vai correr esse risco, é isso? Novamente, essa areia você troca com uma periodicidade assim... Ou nem precisa? Se você... Você tem que olhar e ver se não tá formando aquela poça. Se não tiver aquela poça, tá ok. Tá ótimo. Ah, entendi. Fica a dica, então. Se não tiver a poça d'água,
Você tá ok? Tá ok. Se estiver levemente molhado, não tem problema. Não tem problema. Tá. Úmido, não tem problema. Pode até ali botar os ovos, mas as larvas não vão desenvolver. Mais alguma dúvida? Vamos dar, vamos lá. Mais dúvidas. Tirar as dúvidas todas do pessoal de casa. Vem cá, Ademir, olha só. Esse lago não tem problema, obviamente, porque tem animal ali pra comer, não tem? É isso. Né, o Aedes aegypti prefere ambientes mais artificiais, né? Aqui é um lago grande, uma grande coleção d'água. Ela gosta mesmo desses pequenos reservatórios com água, né? Uh-huh. A caixa d'água, os nossos potinhos. Aqui os peixinhos vão comer as larvas. Tem vários outros insetos aqui também que o Aedes aegypti acaba perdendo a competição. É mais ou menos uma história da bromélia. Que você acabou de mostrar pra gente. Bom, eu quero mostrar um outro... Uma coisa, na verdade, é um detalhe, mas que faz uma diferença e que pode ser um possível foco de dengue, assim, que tem um grande potencial, porque além de acumular água, tem também a sombra. Uhum. Qual é? Pneu. Vamos conhecer pneu, ali. Vamos, né? O pneu... mostrar para o pessoal que está em casa qual é o perigo. Desde o início dessas epidemias de dengue, vem se mostrando o pneu como um grande vilão. E a gente ainda encontra pneus nas casas cheias d'água, né? Infelizmente. Olha, né? Aqui, então, aqui, o que acontece é... A fêmea gosta de colocar ovos em locais escuros. Uhum. Então o pneu, né, é preto, ele é sombreado, a água vai estar sempre fresquinha aí dentro. Vamos mostrar? Olha só, vem cá, Cacá. Ó. Basta uma chuvinha para acumular uma quantidade boa de água. Não, é o lugar ideal para o mosquito, lugar ideal, né? Ele gosta de se desenvolver. Porque eles gostam de uma certa temperatura, não gostam? Eles não preferem uma certa sombra temperatura? Sombra e água fresca. Sombra é isso que eles gostam. Tá aqui, gente, pneu é talvez um dos maiores criadores do mosquito da dengue, então tem que ficar ligado. E aí, o que, que a gente faz? Tira a água, por exemplo. Tira aqui, tem um pneu na minha casa. Tiro a água. O ideal é se passo... não precisa. Leva para um local em que vai fazer reciclagem dos pneus. Hoje em dia existem vários projetos de reciclagem de pneus. Uhum. Mas se você precisa manter na sua casa de alguma forma, mantenha no local em que não vá acumular água, em que não fora, dentro de um ambiente que tenha telhado e que não vá acumular água ou mantenha coberto de alguma forma. Uhum. Né? Evitar o acúmulo de água. Essa é sempre a dica. Agora, nessas superfícies que tem água e que você precisa deixar fora, vamos imaginar... Você aconselha a limpar com uma esponja? Esse é um bom conselho, porque aqueles ovos... Ficam grudados. Eles ficam grudados. E é por isso que depois de meses vai virar um novo problema, porque os ovos vão estar ali grudadinhos. Basta encher da água, a água vai encostar nesses ovos, é o estímulo para as larvas saírem isso, e começarem a colonizar o ambiente. Isso, pessoal, não tem muitas vezes essa informação, né? A gente vai aprendendo, claro, porque faz várias matérias, entrevista os especialistas, então a gente vai aprendendo com eles também. Outro foco, né, do mosquito, ó, é a calha. Essa simulação aqui tá perfeita. Quem tem em casa, né? Porque muita gente não lembra da calha, porque tá lá em cima, a gente... O acesso é difícil, mas a calha tem sido um dos grandes vilões como criador de larvas. Uhum. Porque acumula folhas aqui, faz pequenas poças que a gente não percebe, porque a gente não olha toda semana, né? E a água não pode cair, e a água né? Não pode cair. Acumulada. Então, gente, sempre manter as calhas limpas, para que tenha uma boa vazão, para que não acumule água e que as larvas não venham se criar aqui. Então, quer dizer, tem que fazer uma limpeza, uma vistoria. O que você aconselha? De quanto em quanto tempo? Uma vez por semana. Uma não vez pode por ser semana. Mais do que isso, porque é o tempo que leva da larva eclodir até virar o adulto. E, Ademir, só uma dúvida. Para quem mora em prédio, por exemplo, ele também se reproduz lá na altura da cobertura? Se reproduz? Ele sabe pegar elevador. É mesmo. Sabe pegar elevador. Porque raramente as pessoas vão na cobertura olhar ali no... Porque na cobertura não tem nada, às vezes é uma antena. É, mas ele pode chegar lá, vai indo. E se as pessoas têm planta dentro da sua casa, nos apartamentos, por mais alto que seja andar, tem que tomar os mesmos cuidados para quem mora em quintal. O Tiago, acho que o importante a gente dizer pro pessoal de casa é que a prevenção é, de fato, o melhor remédio. Eu já tive dengue. Já tive dengue e eu posso dizer para vocês, experimentei, né? Na pele. Derruba, os sintomas são fortíssimos, são muito mais fortes do que uma virose. A gente não tem dúvida de que não é uma virose, que é algo diferente, que você até então nunca tinha tido, né? Não desejo isso para ninguém. Então, acho que a melhor forma, gente, é prevenir, né? É cada um cuidar do seu espaço, mas também, exatamente, não sei se o Ademir vai concordar comigo, ficar de olho, se tiver algum sinal de descaso, um espaço público, denuncia ou vizinho, público, ou uma obra que está parada, né? Que tem lá, sei lá... vasilha, seja o que for, né? É. Onde principalmente nesses água. Locais que tem obra, que muitas vezes ficam semanas sem alguém lá. Uhum. E ali tem muitos locais para acumular água, né? O que faz num caso desses aí? Tem que avisar. Tem que denunciar. Tem que denunciar. Pra gente terminar, essa aqui eu até fiquei surpreso, foi o Ademir que falou pra gente, geladeira, atrás da geladeira, é isso? Pois é uma coisa que muita gente não sabe, que até, eu vou te dizer que até eu não sabia, mas uma vez nós fomos na casa de uma pessoa, arrastamos a geladeira, vou mostrar aqui pra vocês, olha. Tá vendo aqui? Tem uma bandeja que acumula água. Ah, meu Deus, olha isso aqui, ó. E o que acontece? Isso aqui tá lá atrás, quentinho, a água aqui na sombrinha, então acumula
água sim. Né? Em alguns casos, em algumas geladeiras, nas mais antigas principalmente, você consegue tirar essa bandeja. Tirar a bandeja e jogar água, aquela água que está ali fora. E aí é aquela mesma coisa, uma vez por semana. E se não dá para tirar, como é o caso dessa aqui? Uma boa dica, talvez, seria com uma esponjinha, né? Enxuga chupa a água e joga ela fora. Ah. Vai dar um pouquinho de trabalho, mas é aquilo. Ou então faz não vai levar mais que 10 minutinhos. Quando a gente tira a gasolina, né? Também, que você dá aquela... Pega uma mangueira, chupa o ar e consegue tirar. Se você reparar, isso daqui a gente não montou, porque é cenário não. Olha aqui, ó. Tá cheio de resto de inseto aqui dentro. Tá, até mesmo. Então acumula mesmo. Isso aqui foi de ontem pra hoje, viu, gente? De ontem pra hoje, ó. A gente espera que não curioso. Seja da dengue, mosquito da dengue. Ademir, obrigado, viu? Eu tenho uma notícia maravilhosa, gente. Muita alegria. Nasceu. Nasceram já aquelas São ouvintes. Várias meninas e vários meninos. Ai, quero ver. Tá aqui, ó. Nasceu, que emoção, gente. A câmera não vai mostrar, mas se a gente olhar agora, além dos pontinhos pretos, tem pontinhos quase transparentes nadando de um lado pro outro ali, ó. Tem umas sombrinhas. Coloca no fundo preto que você vai ver melhor as larvas. Ah, é? Ah, boa, pra ver as branquinhas? Olha lá, gente. Aca! Olha! Não, mas dá pra ver a branquinha? Vocês conseguem enxergar? Não? Porque elas são brancas, elas vão sumir. Não dá pra ver na câmera. Não dá, né? Mas elas estão se movimentando ali, ó. Uh-huh. Nasceu. Parabéns, papai. Obrigado, Ademir. Obrigado por ter vindo. Valeu pelas dicas. É e muito é isso, importante. Se deixar aqui, daqui a uma semana, são aqueles adultos lá vão picar. Que a gente não quer, né? Uma vez por semana, tomar cuidado com tudo. A prevenção é o ano todo pra gente tirar essa doença chatíssima e que mata. Quatro tipos de dengue, mais chikungunya, zika. Tá cada vez pior a situação, viu? E essa semana, a Agência Nacional de Saúde vai obrigar, a partir dessa semana, obrigar os planos de saúde a colocar o diagnóstico da dengue no plano de saúde, que antes não tinha, né? Então muita gente melhor. Não fazia. Uhum. Então, e o que vai acontecer também é que a gente tava conversando, o número agora de casos vai fazer assim, ó. Triplicou, muita né? gente Triplicou. Vai ser, mas muito mais diagnóstico a gente vai ter agora. Obrigado, Exatamente. Ademir. Fica à vontade Valeu, aí na Ademir. Casa. Obrigadão. Obrigado, Ademir. Sinta-se em casa.